Bom dia, eu sou a Renata, coordenadora pedagógica de formações do Instituto Iungo. Estamos muito felizes em participar dessa semana pedagógica de formações da Secretaria de Estado de Educação de Minas Gerais. Então, em nome do Iungo, eu agradeço o convite para essa conversa, porque para nós esses momentos são muito preciosos. O Iungo foi criado em 2020, está fazendo agora 1 ano, e tem o seu como propósito maior promover o desenvolvimento profissional de educadores de todo o Brasil. Então, nada para nós faz mais sentido do que estar aqui e agora conectados com vocês, professores, professoras, gestores, gestoras dessa rede gigante que é a Rede de Minas Gerais. A Rede Mineira já é parceira do Iungo desde o inicinho da nossa história. Várias escolas, né, com seus educadores, com suas educadoras, participam do nosso programa Aprendizagem Criativa. Esse é um programa realizado em parceria do Instituto Iungo, da Secretaria de Estado de Educação de Minas Gerais, do Instituto MRV, e tem uma pós-graduação realizada em parceria com a PUC Minas. Então, algo me diz que agora, em 2021, vamos ficar ainda mais próximos, tentando colaborar ativamente com os educadores nesse momento de tantas mudanças impulsionadas pela necessidade de implementar o novo currículo do ensino médio. Para nós é importante colaborar e apoiar os educadores para que o novo ensino médio aterrize em cada escola, para que seja uma realidade para os estudantes e para os educadores e as educadoras. Então, eu já estou vendo, né, que vocês, né, têm educador, né, de muitas cidades no Brasil, do Brasil não, de Minas, de várias regiões do estado. E eu queria agradecer a cada um de vocês por estarem conectados aqui conosco. Os convido para começar uma conversa que intitulamos Mudanças que nos movem no ensino médio. E para isso, né, eu gostaria de apresentar para vocês a Juliana Leonel e a Helena Schmid, formadoras do Iungo. Né, elas vão propor alguns fios, né, para reflexão sobre os principais pontos de inovação do novo ensino médio. A ideia aqui é compartilharmos algumas mensagens-chave desse campo de inovações, que o novo ensino médio propõe no Brasil todo, né? É um contexto nacional, né, em que todas as redes do país estão sendo convidadas a implementar novos currículos para o ensino médio. Eu queria também, né, contar que, além da Juliana e da Helena, formadoras do Iungo, estão conosco aqui, né, o Weiner, da Secretaria de Estado de Educação, a Mônica Oliveira, da Escola de Formação, vai estar no chat, né, dialogando aí sobre algumas questões institucionais que vocês possam, colocar lá. Nós também vamos, daqui a pouco, eu vou migrar para o chat também, né? E ver se nesse chat vertiginoso, né? Tá movimentadíssimo o chat. Se eu posso também colaborar com alguma informação de natureza formativa, né? Do recorte aqui desse nosso encontro. Nos bastidores aqui, comandando toda a parte técnica aqui, nós temos o Reinaldo, que vez ou outra nós vamos falar: Reinaldo, muda o slide, mas é isso mesmo. Então, vocês querem dar um oi, pessoal? Weiner, Ju, Helena? Eu Bom quero. dia. Ai, vai lá, Weiner. Ah, obrigado. Gente, bom dia a todos, bom dia a todas. É um enorme prazer estar aqui com vocês. Conforme a gente tem no nosso cronograma de formações, hoje nós vamos fazer, hoje nós vamos estar com o nosso parceiro Iungo, barra MRV, com essas formadoras extraordinárias aí, falando um pouquinho sobre as mudanças
que nos movem no novo ensino médio. Um assunto que não é só relevante para quem é professor do ensino médio, mas para toda a rede e de todas as etapas de ensino. Então, essa formação de hoje, ela tem sido uma das mais aguardadas, inclusive. E ela é o pontapé inicial do que nós estamos planejando e que nós vamos executar em 2021 para toda a rede. Então, aguardem que em breve vocês terão aí os próximos passos. Esse é a pitada de sal inicial no que nós vamos trabalhar de formação para a rede em relação ao novo ensino médio e ao currículo referência do Estado de Minas Gerais do ensino médio, tá certo? Eu gostaria de agradecer a Renata, a Juliana, a Helena, a Mônica Pellegrini, que não está aqui, Paulo do Instituto Iungo, que é o diretor do Instituto Iungo, e toda a equipe que está sempre trabalhando com a gente em parceria, não só nesse novo ramo de parceria que nós estamos trabalhando, mas já nas parcerias mais consolidadas e mais antigas, né, que a gente fala. Também gostaria aqui de dizer a cada um de vocês que estão aqui nessa live que nós preparamos essa live para vocês. A gente vai estar no chat para tentar responder o máximo de perguntas de vocês, mas como eu acabei de falar para vocês, nós estamos dando apenas o pontapé inicial, então fiquem tranquilos e acalmem o coração de vocês que as mudanças são verdadeiras, elas podem não parecer poucas, mas vocês vão ter tempo, entende, de conhecê-las, mitigá-las e ruminá-las bastante, certo? Então, aproveitem bastante a companhia de todas essas formadoras extraordinárias e ótima formação para todos vocês. Muito obrigado. Obrigada, Weiner. Ju, você quer dar um olá? Eu quero só dar um bom dia, né? Então, bom dia a todas e todos. É uma alegria enorme estar aqui com vocês e espero que a gente tenha e que faça, né, na verdade, juntos um encontro muito fértil e rico aí de inspiração. Helena. Oi, pessoal, bom dia. Também é um prazer enorme estar aqui com vocês. E vamos lá, vamos aos trabalhos. Um bom momento para todos. Bem, Ju e Helena, logo logo eu passo a bola para vocês, tá? Então, para a gente começar, eu queria fazer alguns combinados. Reinaldo, você pode colocar, por favor, o slide 2? Olha só, é esse aí mesmo que está escrito. O anterior. É bem Você está antes. passando para frente. Eu acho que deve ter colocado no modo automático de reprodução. Bem, enquanto o Reinaldo ajusta aí o slide para a tela 2, essa tela. Obrigada, Reinaldo. Para a gente ter, né, esse momento, né, para aproveitar o máximo desse momento, eu vou pedir a vocês, né, que mantenham, né, em mãos um diário de bordo do encontro, um caderno ou folha e caneta, para vocês fazerem os seus registros, né? Como o Weiner bem disse, nós vamos começar uma conversa aqui, né? Vai ter muita informação, muitas percepções aqui compartilhadas com vocês sobre esse cenário de inovações que o novo ensino médio propõe. Então, é legal todo mundo ter aí um diário de bordo. Ao longo do encontro, nós vamos convidá-los, né, a registrarem algumas percepções, e essas percepções vão contribuir aí ao longo dessa nossa conversa. O chat é bem movimentado, tem muita gente conectada, que ótimo. Então, para facilitar a gente identificar, né, algumas perguntas, né, ou alguns comentários de vocês sobre essa pauta formativa, então, toda vez que vocês quiserem comentar algo, ou perguntar algo para a gente, coloca aí o hashtag quero comentar, que aí facilita para a gente localizar algumas perguntas, tá bom?
Bem, então, para descontrair, para a gente calibrar os ânimos, né? Reinaldo, passa uma tela para mim, por favor. Eu gostaria que vocês pensassem, né? Se imaginassem aí, né? De uma forma bem descontraída, nós estamos de manhã, começando um dia de trabalho. Quando vocês pensam em novo ensino médio, com qual carinha dessas fofinhas vocês se identificam, né? Vamos dar aí. Helene e Ju, me ajudem aí na, no rastreio aí do chat para a gente ver qual ou quais imagens estão bombando no chat. Qual o estado de espírito que marca vocês quando vocês pensam agora em novo ensino médio? Ó, já vi que tem gente 4, 4, 3, 4, 3, tá bom, 2, tem gente que tá super curiosa. O 4 tá bombando. O 4 tá bombando, né? O 4 é de cabelo em pé, né? O 1 é o rei do ensino médio, o 2 é interessado no NEM, o 3 é de boas, suave. O 4 é de cabelo em pé e o 5 é com vontade de sair correndo, né? Eu acho que tem muita gente cabelo em pé aí. Não é? E Sim, tem gente de tem o boas número também. 3, tem muito número 3. Vi um número Ai, que 5. alegria! O número 5, a gente vai tentar eliminar 100% do número 5 até o final do nosso encontro, né? Assim, vamos ver se a gente consegue. Olha, mais o número 5 Deslocar pelo menos do que para o 2 e para o 3, né? Eu acho que a nossa meta é o 2 e o 3, né? Assim, E mas vamos se que já vamos. tiver alguém aí cheio de conhecimento sobre o novo ensino médio, já se sentindo aí o rei do ensino médio, que bom, né? Assim, já é um convite para que você nos apoie aí no chat. Muito bom. Muito Então, 4, muito 5. pois é, vamos tentar deslocar essa régua então, pelo menos para o 2 e para o 3, né? Isso. Vamos lá então, gente. Ó, passado esse momento inicial, vamos começar uma conversa boa demais, bem mineirinha, né? Boa demais da conta. Eu sou mineira, né, gente? Então é meu. Eu não tenho jeito, assim. Meu sotaque é inconfundível. Então vamos começar uma conversa muito legal com a Juliana. Juliana vai começar e depois a Helena pega a palavra, tá bom? Ótimo, então Então vai lá, Ju, tá com um você. prazer aí prosseguir com vocês. Queria pedir ao Reinaldo que passasse a próxima tela para a tela 3, né? E vamos pegar esse embalo assim, canino e um pouco descontraído, e seguir um pouco nesse exercício mesmo, assim, né? De imaginação, tá? Meu convite, né, assim, é para que vocês se imaginem aí pegando uma máquina do tempo, né? Então é como se vocês entrassem hoje numa máquina do tempo e fizessem uma viagem ao passado, né? Rumo ao seu ensino médio no passado. Vamos pensar, quer dizer, para alguns essa viagem no tempo vai ser um pouquinho mais longa, para outros um pouquinho mais curta, mas chegando aí nessa experiência de ensino médio, né, o convite que eu faço para vocês é para que vocês ativem essa memória, né? Para que vocês pensem em que sentimentos, né, chegam quando vocês se lembram dessa experiência de escola, de ensino médio, esse momento em que vocês eram jovens e estudavam, né? Então, quais eram os sentimentos, assim, né, desse jovem que vocês foram?
Como é que era a relação de vocês com os professores, com um professor em especial? Por que, né, esse professor era especial? Como é que era a relação dos professores com os estudantes em geral? Né? Como que você se sentia nessa escola? Você se sentia acolhido? Você se sentia fazendo parte, participando, né? Como é que eram as aulas, né? Como que os professores davam as aulas? Como que era a gestão dessa escola? Como os gestores tratavam vocês, né? Como que era a relação de vocês com os estudantes, né? Como que eram as práticas pedagógicas aí dos professores, né? Então, pensando nesse ensino médio, que vocês vivenciaram, o que vocês mudariam hoje nesse ensino médio? Então, pensando que vocês, fazendo essa viagem no tempo, né, descendo da máquina do tempo, chegando nessa escola, encontrando o jovem que vocês foram, vamos pensar que foi dado a vocês o poder de mudar algo nessa escola que vocês estudaram, algo que vai transformar esse jovem que vocês foram, ou seja, que vai mudar a realidade desse jovem que vocês foram estudando para melhor. O que vocês mudariam, né? Pensando na experiência de estudante que vocês tiveram, o que, se fosse diferente, poderia ter tornado essa experiência melhor, né? Principalmente pensando no adulto que vocês são hoje, como que isso impactaria vocês e a vida de vocês hoje também. Então, eu peço que vocês reflitam sobre isso, registrem aí no seu diário de bordo, e vou fazer uma pausa nesse exercício, a gente retoma daqui a pouco, só para compartilhar com vocês o nosso percurso do encontro, tá? Para que vocês conheçam um pouco o que a gente planejou para hoje e a gente já retoma. Enquanto isso, vocês vão registrando, não percam aí as ideias que surgirem, principalmente essas ideias de transformação. Vou pedir ao Reinaldo que passe mais uma tela, né? Então, vou abrir aqui um parênteses para compartilhar com vocês como que a gente está pensando o nosso encontro de hoje. Então, o primeiro passo desse percurso é a gente refletir sobre o que a gente considera importante mudar hoje no ensino médio, né? Num segundo momento, a gente vai entender aí o que que orienta essas mudanças do novo ensino médio, né? O que que orientou e orienta, né? Ou seja, o que move esse ensino médio. Depois, a gente vai entender como é que foi feita essa construção, né? Então, se entendeu a importância de introduzir inovações mais profundas nesse segmento da educação básica, mas isso é uma construção, né? Então, a gente vai ver aí uma linha do tempo e entender como que se chegou a esse desenho hoje do novo ensino médio, né? Vamos entender também, né, o que que muda concretamente, né? Ou as possibilidades, mais precisamente, as possibilidades de mudança dos currículos de ensino médio no Brasil, né? A gente não vai se ater necessariamente só ao território de Minas, né? Porque são... A gente vai ver todas as possibilidades que todas as redes no país têm hoje de transformar o ensino médio. E pretendemos sair desse encontro sem número 5, sem número 4, né, como já dissemos, e com uma reflexão, né, de como que a gente pode se preparar para essas mudanças. É isso, Reinaldo, vamos continuar, então. Chegando, então, agora nesse primeiro... passo aí, nessa primeira parada do nosso percurso, nós vamos continuar aí utilizando a nossa máquina do tempo para refletir sobre o que mudar no ensino médio hoje, né? O que que a gente considera relevante, né, para ser transformado no ensino médio hoje. Reinaldo, pode passar a próxima tela? Porque aí o meu convite para vocês já fizemos um exercício de viagem no tempo e de pensar o que vocês transformariam no ensino médio de vocês. Agora, vamos pensar
presta atenção que tem muita imaginação para fazer. Vamos pensar que os jovens que estudam hoje, que estão no ensino médio, que esses jovens lá no futuro, quando eles não forem mais jovens, eles tivessem a mesma oportunidade de fazer esse exercício que vocês fizeram há pouco. Entrar numa máquina do tempo, voltar e refletir, ativar a memória e pensar sobre o seu ensino médio e imaginar o que eles gostariam de ter tido, né, de experiência distinta nesse ensino médio, ou seja, o que eles gostariam de ter transformado nesse ensino médio. O que será, né, se eles tivessem o mesmo poder que eu dei a vocês mais cedo aí, né, de escolher alguma coisa para mudar, que fosse significativa, que mudasse a experiência deles no ensino médio, o que será que eles mudariam? Então, anotem o que surgir, gente, vai anotando, pode ser mais de uma ideia, não deixem de registrar. Para ficar mais fácil, né, vamos pensar nos jovens que vocês conhecem hoje e nas escolas de ensino médio que vocês conhecem hoje. O que vocês acham que esses jovens gostariam de mudar hoje na experiência de ensino médio deles, ou seja, na escola deles, no cotidiano escolar deles? Né, nas práticas pedagógicas dos professores, né, como que é que será que eles gostariam que as aulas fossem? Como é que será que eles gostariam de ser tratados pelos gestores? Como é que eles gostariam que essas escolas funcionassem? Né? Que tipo de experiência eles gostariam de ter nessa escola? Né? Então, anotem o que surgir de ideia. E vamos comparar, né, então, o que vocês levantaram aí em relação à experiência de vocês, estão pensando nessa escola que vocês vivenciaram lá no passado e essa escola que os jovens vivenciam hoje, as semelhanças, o que vocês levantaram de sugestões para transformar a escola que vocês estudaram, seria o mesmo tipo de transformação que os jovens de hoje também proporiam, né? Então, existem aspectos dessa escola de ensino médio que não se transformaram desde o período que vocês estudaram? Ou que aspectos são muito distintos, né? Então, diante dessas reflexões todas que a gente fez aí individualmente, então agora vamos pensar, né, em um aspecto. Então, vou dar o poder a vocês, mágico, de escolher um aspecto, né, agora pensando na rede de ensino de Minas Gerais, pensando em escolas que vocês atuam, se não atuam em escolas, né, se são profissionais da rede, pensando em escolas que vocês já conhecem, em jovens que vocês já conhecem. Se fosse dado a vocês, né, um poder mágico de escolher um aspecto para mudar no ensino médio hoje, que aspecto seria? Então, diante de tudo aí que vocês já refletiram, escolhem um ponto que vocês entendam que é o mais significativo de todos, né? O que seria, né, numa escolha aí de Sofia, o que seria importante de vocês transformarem. E aí, Reinaldo, pode passar. E aí o convite é que para que vocês compartilhem, né, usando a hashtag mudaria, essa sugestão. Né? Então, o que vocês estão propondo de mudança para o ensino médio? Olha que legal aqui. Vi no chat que é Maria Luísa. Né, escreveu, eu acho que só me tornei professora porque foi muito feliz no ensino médio, gostava muito da interação e empenho dos professores em nos ensinar, né, então ela trouxe um aspecto aqui bem interessante, né, da presença pedagógica, né, e como essa experiência, né, marcou ela até do ponto de vista profissional, né, e da presença pedagógica dos professores, né, da qualidade da interação desses professores com ela, né, e do empenho. Então, um exercício, né, de
da presença pedagógica do professor, né, e como isso é decisivo, né, na experiência de escola e de ensino médio dos estudantes. Então, vou pedir a ajuda da Renata, da Helena também, para me ajudar a ir captando aí no chat o que vocês trazem como sugestão de mudança para o ensino médio, né? Então, tendo aí essa possibilidade de transformar o ensino médio, né, ou de escolher um aspecto para magicamente transformá-lo, né, na escola em que você atua, de ensino médio, ou em alguma escola que você conhece, o que você escolheria mudar? Estou tentando aqui também captar. Olha, Elia Salles Silva traz aqui uma sugestão, né? Aulas práticas com experiências lúdicas de aprendizagem. Então, acho que ele trouxe um aspecto aqui fundamental, né? Assim, da importância, né, de ter experiências mão na massa, e também dessa escola ser uma escola que acolhe o estudante, que é uma escola prazerosa, né, que é uma escola em que é gostoso participar dela, né, que ela faz sentido, né, para o estudante, né. A Maria Aparecida Ferreira Celestino propõe, olha, trabalharia com projetos integradores de conhecimento, né. Então, muito interessante, né, que ela traz aí uma proposta de transformação das práticas pedagógicas, né. A educação por projetos é uma metodologia ativa, né, que são práticas que possibilitam que os estudantes participem ativamente, que eles construam suas próprias hipóteses, que eles relacionem teoria e prática, que eles desenvolvam aí o pensamento crítico. A Silvana mudaria a forma das aulas, né, assim, então muitas sugestões aqui chegando, em relação à mudança das práticas pedagógicas, né, assim, nessa aula mudar. A Poliana Cristina disse que gostaria que o ensino médio fosse mais voltado para a realidade em que vivemos, que perpassassem mais para o mercado de trabalho, né, então, assim, um aspecto aí fundamental, Poliana, que é essa conexão, né, da escola com a vida, né, da escola com a contemporaneidade, né, com uma escola que em que esses estudantes podem desenvolver competências para a vida, né, assim, para melhorar, né, a sua experiência de estar vivo hoje, mas também a sua experiência no futuro. Muito bacana. Geraldo Augusto traz aulas mais atrativas e lúdicas com a participação de todos, né. Então, Geraldo, essa participação ativa dos estudantes, ela vai ao encontro, ao desejo e ao interesse dos estudantes, né, os estudantes querem participar, querem ser autores, né, e é interessante a gente pensar, né, que não seria apenas a gente planejar aulas, né, já considerando a cocriação desses estudantes durante a aula, mas também convidar esses jovens a participar do próprio planejamento, né, das aulas, né? A gente pensar como que a gente pode considerar, incluir, contemplar os estudantes nesse planejamento. Então, acho que a gente já conseguiu aí captar, né, algumas contribuições de vocês. Eu queria pedir aí ao Reinaldo que passasse a tela para que a gente pudesse, enfim, continuar. A gente agora vai, né, para um terceiro momento aqui, onde vamos tentar conectar essas reflexões que a gente fez sobre o que a gente considera fundamental de transformar no ensino médio com o que moveu,
né, essa construção do novo ensino médio. Então, pode passar, Reinaldo. Porque vocês, educadores, gestores, os profissionais da educação, né, vêm buscando fazer o ensino médio avançar, né, na sala de aula, como vocês trouxeram em essas sugestões, mas também pensando, né, e construindo políticas públicas, né. Então, ao longo desses últimos anos, vários esforços, né, foram empreendidos, né, buscando fazer esse ensino médio avançar. Porém, né, alguns desafios, né, ainda estão presentes e eles foram desafios que nortearam uma construção aí coletiva dessa proposta de novo ensino médio, né. Então, eu vou destacar aqui alguns, não é exaustivo, mas só para a gente entender o quão significativo e o quão importante é, né, pensar em inovações mais profundas, né, para esse ensino médio. Então, na fala de vocês, assim, foi possível perceber isso, né, vocês trouxeram essa reflexão, né, sobre a desconexão dessa escola com os interesses dos estudantes, né, e com as demandas mesmo da contemporaneidade. Quando a gente pensa, né, que estamos, já estávamos, né, no século XXI, com demandas contemporâneas, né, e a escola com dificuldade de se conectar, né, a esse momento, né, e as demandas dessa geração, quando a gente pensa nesse momento de pandemia, eu acho que esse desafio, assim, foi ampliado, né. Então, esse foi um aspecto, assim, né, que moveu, né, essas mudanças. Outro aspecto que também está relacionado, né, assim, é a falta de conexão dos estudantes com a escola, né. Os estudantes não reconhecem esse espaço da escola, né, como um espaço deles, como um espaço onde que faça sentido para eles, né, o próprio a experiência de estudar, né, e perceber essa experiência como significativa, relevante, ou mesmo como lúdica, né, como o Geraldo trouxe. Outro ponto é a alta evasão. O ensino médio é o segmento da educação básica que tem maior evasão, né. Então, muitos jovens não completam o ensino médio, né, e o desempenho de aprendizagem também traz seus desafios, né, assim, é um IDEB que avança pouquíssimo, que vai abaixo da meta. Então, a gente pode dizer que uma espécie de força-tarefa, principalmente aí liderado pelo CONSED, né, que é o Conselho de Secretários de Educação do Brasil, e outros atores da sociedade civil, educadores, né, eles, a partir desse reconhecimento da necessidade da introdução de mudanças mais profundas, né, eles desenharam aí, e essa construção, vocês vão entender um pouquinho melhor com a Helena, né, como é que ela aconteceu aí no tempo, né, então, vocês fazem parte já dessa construção, porque no dia a dia das escolas vocês têm trabalhado, né, para enfrentar e para fazer esse ensino médio avançar. Você pode passar, Reinaldo? Mas esse grupo, né, de gestores, sociedade civil, educadores, né, eles construíram, né, e formataram, né, essas mudanças e essas inovações com base em alguns princípios, né? Então, vamos entender aqui de que escola de ensino médio ou de que nova escola a gente está falando, ou seja, que princípios orientam, né, essa criação, esse desenho do novo ensino médio. Então, o primeiro ponto, assim, que eu acho que é importante a gente destacar, que é a centralidade
do estudante, né? Então, é pensar uma escola em que o estudante esteja no centro, ou seja, não é uma escola para o estudante apenas, é uma escola construída com esse estudante, né? E aqui eu já trago um pouco essa reflexão em relação ao protagonismo juvenil. Então, é uma escola em que o estudante é acolhido, ele participa das decisões, ele participa de modo ativo dessas decisões, ele tem oportunidade de desenvolver a sua autonomia, de se conhecer, de liderar processos, né? As aulas os convidam a pensar, né? A refletir sobre a sua própria vida. Então, pensando em uma escola que promove o desenvolvimento integral do estudante. A principal referência, né, para a educação integral é a Base Nacional Comum Curricular. Né? E quando a gente está falando aqui de uma escola que promove o desenvolvimento integral, a gente está pensando não apenas no desenvolvimento intelectual desse estudante, a gente está pensando no desenvolvimento social, no desenvolvimento emocional. Então, uma referência importante para esse desenvolvimento integral são as 10 competências gerais da Base Nacional Comum Curricular, né, que são, entendendo aí competências, não apenas como conhecimentos, mas também como habilidades, como valores, como atitudes. Então, isso é um norte importante para o desenvolvimento integral desses estudantes. Então, a gente está dizendo de uma escola que promove o desenvolvimento dessas competências. O novo ensino médio, então, vai garantir, né, essa formação geral básica, que a Base Nacional Comum Curricular propõe, né, assim, que ela é uma formação que é um direito de todos. Então, todas as escolas do ensino médio, elas têm a missão, né, de desenvolver essa parte comum do currículo. Mas o novo ensino médio também vai introduzir aí uma parte de diversificada, que é a possibilidade de itinerários e de itinerários formativos que as escolas, as redes, as escolas e os jovens, né, participam aí dessa construção e dessa escolha. Daqui a pouco a Helena explica como isso pode se dar, as diversas formas que isso pode acontecer nas redes de ensino e como que isso chega na escola. Mas esse é um aspecto fundamental também quando a gente pensa no protagonismo, porque o protagonismo dos estudantes, aqui ele pode ser vivenciado de modo mais pleno, porque os estudantes têm uma possibilidade de personalizar esse seu currículo, né, de fazer escolhas e de participar da construção, né, da sua própria formação. Então, esse eu acho que é um aspecto fundamental aí, e outros aspectos que estão aqui listados, né, que vão ao encontro daqueles desafios, que seria superar as desigualdades educacionais, porque quando a gente pensa numa baixa performance do IDEB, a gente tem que lembrar, né, que muitas vezes os segmentos, assim, que tem, os segmentos da população que tem baixa aprendizagem ou baixa performance de aprendizagem, muitas vezes tem, são negros, né, ou estão aí numa situação desafiadora do ponto de vista econômico. A gente tem que pensar nos portadores de deficiências. Então, como é que a gente faz uma escola que promove essa igualdade, né? Então, para superar essas desigualdades, né, assim, algumas inovações são introduzidas, né? Vocês já trouxeram alguns aspectos das práticas e a gente vai ver as outras possibilidades mesmo de personalização que também vão ao encontro dessa construção, né? Então, isso é um princípio, a igualdade não é um fim, né? A igualdade, ela é um princípio, né? Então, é um ponto de partida, né, de que todos têm os direitos iguais. A gente já falou, né, dessa importância de inovar,
e conectar com as demandas do século XXI e com a dos estudantes, né? E tem um aspecto aí do novo ensino médio, que ao mesmo tempo é princípio e proposta, que é a incorporação dos projetos de vida dos estudantes. É ter os projetos de vida dos estudantes como um referencial para o planejamento dos professores, abrir um espaço para que os jovens desenvolvam os seus projetos de vida, ou seja, a gente está dizendo de uma escola que possibilita a construção de projetos de vida, ou seja, que o estudante pensa o seu presente, projeta no futuro, se torna mais capaz de fazer escolhas, inclusive de personalizar esse seu currículo. Reinaldo, pode passar. Aqui eu faço um convite para vocês, né? Eu não consigo tá fraca a imagem para mim, mas aqui tem um depoimento, né, do professor Jairo César. Ele é da Rede Estadual de São Paulo, né, e ele experimentou o desenvolvimento de projeto de vida. Ele foi professor de um componente de projeto de vida, e ele traz aqui no seu depoimento um aspecto muito interessante, né, assim, ele coloca o projeto de vida como central, né, e fértil às inovações, como um espaço de desenvolvimento socioemocional dos estudantes. Então, se o novo ensino médio, ele vai propor, né, a criação de um componente lá no, na parte flexível do currículo para o trabalho com projetos de vida, aqui o convite que o professor Jairo vai trazer para nós, eu convido depois vocês a lerem o relato deles, a Renata ou a Helena vão colocar aí no chat um link para que vocês conheçam, né, esse relato de experiência deles, que faz parte de uma série criada pelo Instituto Jung, pelo Porvir. Ele vai chamar atenção para um aspecto importante, né, apesar de o projeto de vida poder ser configurado como um componente, ele também é integrador por si só, né? O trabalho com projetos de vida, ele não precisa estar circunscrito a esse componente é integrador, mas os outros componentes dessa matriz curricular também podem desenvolver atividades que promovam e oportunizem o desenvolvimento de projetos de vidas pelos estudantes. Pode passar, Reinaldo. Agora, eu queria convidá-los a ouvir o depoimento do professor Alisson Mendes. É um professor de língua portuguesa, de literatura e produção de textos. Ele é um professor da rede de Minas, né, da Escola Estadual Silviano Brandão. Ele também é aluno do curso de aprendizagem criativa, que a Renata mencionou aí no início do nosso encontro, que é promovido pela PUC em parceria com o Instituto Jung. Ele gentilmente gravou um depoimento, é bem curtinho, eu vou pedir para o Reinaldo exibir para a gente. Vamos ver se dá certo. A partir de uma situação problema na sala de aula, de um seminário de literatura que eu ia fazer com meus alunos do segundo ano do ensino médio, e essa situação, os alunos não gostaram da forma como que seriam as apresentações, porque no ano anterior o professor tinha feito de uma forma muito mecânica, PowerPoint, o aluno tinha que apresentar, e não tinha nada de inovador. E aí eu decidi que os alunos falassem o que eles gostariam de como seria a apresentação do modo deles, né, da forma que eles achavam que seria mais interessante. Então surgiram diversas formas para apresentar sobre o livro, sobre o autor, sobre a temática, né, que era o romantismo. E isso foi de uma forma muito bacana e significativa, porque naquela época eu nem me dava conta que eu já estava trabalhando com as metodologias ativas, e isso hoje eu vejo que de certa forma tem engrandecido o trabalho e colocado os jovens como protagonistas. Ah, obrigada, Reinaldo.
Então, assim, muito rico, né? Assim, bem curtinho, mas o que o professor Alisson traz, né? Olha como converge com alguns comentários que vocês já fizeram, né? Então, ele aponta aí um caminho muito interessante, né, em relação à mudança das práticas pedagógicas, né? Porque a gente estava vendo ali um conjunto de princípios que orientam esse novo ensino médio, né? E aí começa a dar aquele, assim, comichãozinho, tá, mas e aí, como é que a gente traz isso para a prática, né? Então, o relato dele é bem interessante, que ele meio que traz essa evidência, né, da desconexão das práticas pedagógicas com os interesses dos estudantes, né? Também relata, né, assim, a potência desses jovens, né, assim, como esse, quando você olha os estudantes pela sua potência, né, como que isso vai ao encontro do desejo deles, né, de participarem, de construírem, né. Então, o professor Alisson, ele não deixa muito claro, né, assim, que metodologia ativa ele usou, mas, assim, eu tendo a acreditar, né, assim, que ele projetificou a ação, né, ou seja, que ele se valeu aí da educação por projetos e que a organização desse seminário, né, se tornou um projeto em que os estudantes participaram do seu planejamento, construíram as suas etapas de aprendizagem, né, e aí isso possibilitou que essas aprendizagens se tornassem mais significativas, né. Outro ponto aí que ele menciona, né, assim, é que ele já tinha, né, já utilizava as metodologias ativas, mas que ele, enfim, não utilizava, não dava esse nome, não as batizava com esse nome, mas que ele já tinha uma prática que oportunizava, né, essa experiência aos estudantes. Então, pode passar, Reinaldo. Então, assim, quando a gente pensa, né, em como colocar esses princípios em prática, assim, nos inspirando um pouco no que o professor Alisson traz, né, a gente tem que pensar, né, que até para a gente chegar lá no desenvolvimento de metodologias ativas, né, que são metodologias que, inclusive, oportunizam também a integração curricular, né, porque os estudantes podem ter uma relação com o conhecimento mais integrada, né, a partir da sua própria experiência, mais mão na massa, né, eles vão pesquisar, eles vão, enfim, a partir de jogos, construir uma série de produções ou de reflexões, né, eu já disse formular hipóteses, mas que é importante que a gente pense também, né, que é preciso trabalhar de modo interdisciplinar, ou seja, que é preciso ter um planejamento conjunto aí dessa equipe escolar, dos professores, né? Então, o que eu estou trazendo aqui são aspectos que vocês já realizam, que já está no radar de vocês, né? Então, se eu perguntar aí no chat, né, quem é a favor, né, da integração curricular, do trabalho interdisciplinar, quem já viu resultado nisso, com certeza vocês vão, eu tenho certeza, não preciso perguntar, mas eu tenho certeza que vocês vão concordar. Quando a gente pensa como fazer isso, né, aí entra essa visão do planejamento conjunto, né, ou de qualificar esses espaços de planejamento, né, e de ter essas práticas mais inovadoras, né, com foco aí nas metodologias ativas. Então, vocês já desenvolvem essas práticas, e o que que muda, né, com o ensino médio? É que elas, vocês vão ter condições, né, de ter formatos e arranjos curriculares que vão oportunizar e potencializar essa experiência, mas também é um convite para que a escola como um todo, a rede como um todo, dê mais intencionalidade a esse trabalho, né, e aproveite os espaços de planejamento, as experiências em sala de aula, os arranjos curriculares e as possibilidades de integração, e trabalhem juntos, né, trabalhem de modo colaborativo.
Então, eu vou ficando por aqui. Eu só queria pedir o Reinaldo para a gente se despedir provisoriamente, né? Que ele exiba o vídeo da professora Arlesiene Costa. Ela é professora de Ciências da Natureza da Escola Estadual Cândido Portinari. Tá? Então, eu deixo vocês com o depoimento, que também assim, foi muito gentil da parte dela, né? E ela fez esse depoimento especialmente para vocês. Ela falou assim, eu quero gravar porque eu quero deixar uma mensagem para os professores e as equipes escolares e de secretaria que estiverem nos acompanhando. Então, eu me despeço de vocês, depois do vídeo, a Helena assume a condução. Gente, vamos falar a verdade, que às vezes dá um medo de fazer as coisas diferentes, né? Porque a gente está acostumado a fazer tudo igual mesmo. Mas a gente sabe que dá para fazer diferente, e quando diferente dá certo, é muita gratidão. Porque nós, professores, já usamos várias metodologias para melhorar o ensino-aprendizagem, sem nem saber, vamos falar a verdade, que essas metodologias têm o nome de ativos, não é não? Então, por exemplo, né? Nas minhas aulas, quando eu consegui trazer o aluno para ser protagonista do seu ensino-aprendizagem, a colaboração foi natural. Foi muito natural. Principalmente quando nas aulas, né, a gente conseguia falar de vários temas, né, uma integração curricular. A participação foi muito maior. Né? Eles gostam mais, faz mais sentido para eles falar daquilo que está mais próximo deles, mais perto da realidade que eles estão vivendo. Então, eu acho que essa é a nova oportunidade que o ensino médio vem trazer para nós, né? O novo ensino médio. Acho que podemos aproveitá-la da melhor maneira possível, né? Um grande abraço. Então, tá com você a bola, Helena. Helena, acho que o seu microfone está desativado. Verifica, por favor. Olá, bom dia a todos. Obrigada, Ju. Para quem chegou depois, eu sou a Helena. É um prazer enorme estar aqui com vocês. Então, vou dar continuidade aqui no nosso momento. Só para complementar esse vídeo, nada como ouvir a professora, né? Quem está lá no chão da escola, né? Vivenciando toda essa prática. Reinaldo, pode passar para o slide 17, por favor, para a gente continuar? Mais um. Obrigada. De onde viemos e para onde vamos? Então, de antemão, né, por conta da gestão do tempo, eu quero sinalizar que esse momento é mais para a gente entender um pouco da linha do tempo, do processo histórico, né, da construção desse novo ensino médio. Como o Weiner, desculpa se eu estiver pronunciando errado, já tinha comentado lá no início da nossa conversa, isso aqui é uma pitadinha, né, do que tem do novo ensino médio, uma pincelada. Pode seguir o slide, por favor, Reinaldo? Então, aqui vocês podem ver, né, esse é o cenário, né, configurado numa linha do tempo de marcos legais das discussões, né, então ele se inicia, sobre o novo ensino médio, ele se inicia mais especificamente em 2019, né, que vai culminar em 2018 na homologação da BNCC, que a Juliana trouxe pontos bem importantes, então não vou mais me alongar aqui neles. E em 2019 a gente tem uma grande frente de implementação do currículo, que se estende porque a gente tem agora, né, essas ações de apoio a todas as redes do território nacional para a implementação desse currículo. A gente trouxe esse slide mais para trazer essa conversa de que, para vocês não é novidade, mas de que não é algo novo, né, não é algo que a secretaria está impondo algum programa, é uma discussão que já vem atravessando décadas, atravessando governos, e que agora está sendo, de fato, implementada. E que, por ser uma implementação, também vai levar tempo, né? Eu estava observando no chat que tem muitas falas, tem muitas coisas que atravessam a implementação de um programa de educação, mas que as coisas não vão acontecer de um dia para o outro. Então, a gente tem muitas dúvidas, estamos todos nesse barco, né? E entender também que isso é um processo. Acho que quando a gente entende que a gente está de um processo de implementação, que todos somos, enquanto educadores, né, agentes, a gente se corresponsabiliza dessa mudança, mas a gente entende também que ela tem os seus papéis, né, os seus agentes situados, e que ela vai levar um tempo. Mas acho que o mais importante é a gente reconhecer o avanço pedagógico, né, que é para a educação, a gente tem a BNCC, que traz questões e demandas que não são novas, quem trabalha com educação sabe que a BNCC vem trazer coisas que estavam lá
sinalizada desde a LDB, né? Então era esse momento era mais ou menos esse, para a gente se situar, entender de onde a gente vem e que a gente ainda tem muito pela frente, mas que estamos todos juntos, né, nessa empreitada, trabalhando de forma colaborativa. Ok? Pode passar para o próximo slide. Então, a gente agora vai ver de forma muito superficial e breve, por conta, né, das limitações de tempo e de espaço aqui, o que que muda no novo ensino médio. Pode passar, Reinaldo. Vamos lá, a gente tem três grandes pontos, né, para a gente conversar um pouquinho agora. A Juliana falou bastante da BNCC, né, da importância. O que que muda em relação ao ensino médio antigo, né? Hoje a gente tem uma base que garante direitos iguais de aprendizagem para os jovens de todo o território brasileiro. E o diferencial também é que a gente vai ter itinerários formativos, né, que vai ser o lugar onde o jovem vai poder escolher o aprofundamento dos seus conhecimentos, né? Ele vai ter aqui um grau de autonomia que a gente até então não tinha. E outro ponto que sinaliza também essa mudança é que a gente caminha na perspectiva de alcançar cada vez mais uma educação integral, uma educação plena. E algo que não é só isso, mas que tem um impacto grande, são mais horas de estudo, né? A gente vai sair de 2.400 horas de ensino médio para 3.000, por enquanto. Né? Não é só mais tempo na escola, né? Significa, na perspectiva da educação integral, mais experiências educativas significativas para esse jovem, pensando na sua formação plena enquanto indivíduo. Então, esses são três pontos importantes, né, que mudam em relação ao ensino médio antigo. Podemos avançar? Isso. Agora a gente vai dar uma olhada macro. Eu imagino que vocês estão conseguindo, né, visualizar aqui na tela, no slide desse nosso PPT. Aqui a gente trouxe realmente um panorama, né? Eu não vou dar conta, isso aqui não está estanque, não acaba aqui a discussão. A intenção é qualificar o olhar de vocês para os próximos passos, né, desse estudo, dessa apropriação desse material, né? Quem conhece os documentos sabe que é muita coisa, né? Um currículo de estado tem 600 páginas, a BNCC tem 500 páginas, então é mais uma pincelada para a gente pensar um pouquinho juntos agora, né? Lembrando que vocês foram orientados a fazer os registros nos diários de bordo de vocês, para qualificar as discussões nas escolas, nas redes de vocês. Então, a gente tem a BNCC, né, que vai trazer à disposição das competências gerais a serem desenvolvidas pelos jovens, as competências por áreas, né, específicas, e se tratando dos componentes de português e matemática, suas competências específicas também. Então, vamos ver como, né, as DCNs indicam a formação, então, da estrutura do novo ensino médio. Uma formação geral básica, que diz respeito à área de conhecimento, né, organizada pelos componentes das suas áreas, né, linguagens e suas tecnologias, matemática e suas tecnologias, ciências da natureza e suas tecnologias, ciências sociais e humanas aplicadas. Certo? Depois a gente tem a parte flexível, que é o diferencial, e é aqui que eu imagino que vem muitas dúvidas, estamos todos com dúvidas, né? Porque uma coisa a gente lê o que o papel traz, outra coisa é entender de que forma que isso vai de fato aportar nas escolas. Mas enfim, vamos lá. Na parte flexível, a gente tem então os itinerários formativos, que é onde o jovem vai poder, ele vai ter garantido a sua formação básica, né, dentro das áreas de conhecimento, e a partir dos itinerários formativos, ele vai poder escolher trilha de aprofundamento, de acordo com os anseios e com os desejos, né, colaborando na perspectiva do protagonismo juvenil. Esses itinerários formativos, eles precisam ser compostos, né, as suas unidades curriculares precisam ser compostas respeitando quatro eixos estruturantes. A gente tem investigação científica, processos criativos, mediação e intervenção sociocultural e empreendedorismo, né? Então, é importante que os itinerários formativos, né, que as unidades curriculares, e aí unidade curricular vai ser todo aquele espaço curricular com carga horária pré-definida, ele contemple pelo menos um desses quatro eixos estruturantes, né? Mas a orientação interessante, né, a melhor orientação é que ele componha todos, mas é importante que ele pelo menos perpasse um eixo estruturante.
Só dou uma respiradinha aqui, que eu estou falando rápido por conta do tempo, a gente tem bastante coisa para falar. Eu fico um pouco ansiosa de dar conta. A formação profissional e técnica, ela vem para fazer parte também do novo ensino médio. O jovem vai poder fazer uma formação, o jovem vai poder ter a sua formação geral básica numa escola normal e fazer a sua formação, o seu itinerário formativo de formação profissional e técnica numa instituição de ensino credenciada ou através de um itinerário formativo integrado dentro da escola. Né? Esses são muitos detalhes que depois, né, ao longo do caminho, a gente vai percorrer, as redes vão percorrer, vão fazer escutas, comunidades e vão montar esses itinerários. Lembrando que é um trabalho colaborativo, né, que vai ser feito com alunos, professores, gestores e a rede apoiando, considerando as demandas locais que são bastante específicas, né? Pensando que a gente tem um amplo território brasileiro para dar conta. Também na parte flexível, a gente tem o projeto de vida, né? A Juliana trouxe pontos interessantes do projeto de vida e eu queria só sinalizar que, por mais que o projeto de vida, né, ele venha organizado como um componente na maioria dos currículos estaduais, ele é muito importante, ele é o tema transversal do novo ensino médio. Por quê? Porque tudo que está sendo proposto aqui de inovação, né, didático-pedagógica, de todas essas questões, tem a ver com o jovem, né? A gente está aqui junto, reunindo, falando de escola, falando de estrutura curricular, mas quem que está na ponta? Em quem que a gente está pensando? É no jovem, né? E eu vou trazer uma coisa que a Ju falou no início. A gente falou muito que a escola preparava o jovem para a vida, né? E com o novo ensino médio, a gente virou uma chave para entender que a escola é a vida desse jovem, né? Então, ele é o projeto de vida dele. Desde o momento que ele coloca os pés na escola, ele já está ali formando, pensando sobre o seu projeto de vida. Então, a gente vai ter um espaço curricular para garantir a intencionalidade pedagógica, né? Mas todos os professores, todas as áreas vão estar envolvidas nessa missão, né? Nesse projeto de vida dos jovens. Dentro da parte flexível também, a gente vai ter as eletivas. Pode estar um pouquinho complexo agora, né? Talvez até um pouquinho confuso. O ônus de a gente não estar tá face a face conversando, né? E com esse chat maravilhoso, mas que está bombando, a gente não consegue captar muitas dúvidas e para entender também o fluxo desse diálogo. Mas o que que seriam as eletivas? Dentro do itinerário formativo, as eletivas seriam unidades curriculares que chegariam mais próximas dos anseios e dos desejos dos jovens, né? Para que eles consigam trazer essas eletivas para dentro do seu itinerário para compor, para ficar mais a cara do jovem, né? Traduzindo na linguagem, ficar mais a cara desse jovem. Os documentos curriculares vão orientar que essas eletivas tenham sim um caráter mais lúdico, né? Lembrando o comentário ali do professor Elias, a sugestão dele é que tivesse experiências mais lúdicas, mais mão na massa, como a Ju traduziu. É isso, né? A escola tem que ter a cara desse jovem, ele vai passar mais tempo na escola, ele tem que estar feliz, ele tem que estar disposto a aprender. Então, as eletivas, elas vão dar conta disso, né? Dessa personalização em relação aos anseios e aos jovens, considerando também a demanda local, né? O que que o entorno pode favorecer, o que que o corpo docente pode favorecer, de que forma a comunidade escolar pode se organizar para contemplar esses desejos dos jovens. Tá bom, estamos bem de gestão do tempo. Bom, então, depois de apresentar muito brevemente, né, toda essa flexibilização curricular, o que que a gente pode pensar e refletir, né? Que toda essa diversificação, essa flexibilização de currículo, ela vai possibilitar uma diversificação de espaços de aprendizagem e de novas formas de avaliar, né? Principalmente aqui dentro dos itinerários formativos, a gente pode pensar nas unidades curriculares como módulos, como oficinas, como laboratórios, como incubadoras. Há diversas possibilidades que devem ser pensadas em conjunto com a rede, né? Com alunos, entendendo as demandas dos jovens, professores, gestores e a rede para entender quais possibilidades a gente pode, né, diversificar. E a gente também entende que toda essa flexibilização, todo esse avanço pedagógico, né, nessa inovação, ela também vai pedir novas formas de avaliar, né? Então, naturalmente, o processo avaliativo vai ter um caráter mais diagnóstico do desempenho, né, do processo de ensino-aprendizagem desse jovem,
mais formativo para ele também. Né? Esses são pontos que eu estou aqui ventilando com vocês, mas que vai precisar, né, nos próximos passos, ser muito melhor aprofundado. A intenção era mesmo pincelar e qualificar o olhar de vocês para quando vocês voltarem a se debruçar por esses materiais, essas discussões com seus pares, né? E eu espero que possa ser produtivo. É, acho que a gente pode passar para o próximo slide. Deixa eu só ler aqui um comentário da Rejane Marques, que ela fala que aqui na escola esses projetos caminharam bem ano passado. As eletivas aguçaram pontos importantes dos alunos, houve envolvimento, né? Voltando um pouquinho naquela fala que eu falei das eletivas. É isso, e a gente aprende muito também com as experiências de outras redes, né? De outros estados. É, por que que eu trouxe, né? Por que que a gente trouxe essa tela aqui de flexibilização curricular? É mais para ilustrar, porque é isso, eu estou aqui falando, despejando muita informação para vocês, né? De uma forma talvez um pouco rápida, diferente, eu não tenho sotaque mineiro, vocês vão ter que aguentar esse meu sotaque catarinense. Mas a ideia de trazer essa imagem para a gente visualizar um pouco, então, como que se dá essa flexibilização. Então, no modelo antigo, né, antes da flexibilização, no ensino médio, o aluno não fazia escolha nenhuma, né? No máximo, ele escolhia a escola que ele queria ir, né? Se assim fosse de acordo com seus pais, com seus familiares e responsáveis. Mas ele não tinha nenhum grau de autonomia, nenhum grau de escolha. Com a flexibilização curricular, a gente vai ter outras possibilidades. Aqui, nessa imagem, a gente tem três possibilidades, mas não significa que sejam só elas, né? Lembrando que é um processo de implementação, são inúmeras possibilidades, as coisas estão acontecendo, né? Então, é normal que vocês estejam agora com muitas dúvidas, né? Eu também estou, todo mundo está, porque é isso, a gente está nesse processo de entender, de se apropriar e de se conectar, de compartilhar com as redes, de entender de que qual a melhor forma que pode ser feito. No modelo A, o aluno tem a formação geral básica, né? E depois ele tem a escolha de um itinerário formativo, né? É uma coisa um pouco mais estruturada. No modelo B, ele tem a sua garantido sempre, né? A sua formação geral básica. Depois ele tem a escolha de um itinerário formativo, né? Que pode se dar através de uma ou mais áreas de conhecimento ou de uma área de conhecimento articulado com a formação profissional e técnica, e ainda assim ele pode ter escolhas de unidades eletivas, né? Ele pode personalizar mais ainda a sua trilha de aprofundamento. No modelo C, é um pouco mais complexo, porque ele é mais aberto. O jovem teria sua formação inicial básica garantida, sua formação geral, e ele teria depois uma trajetória mais livre, né? É uma concepção de itinerário um pouco mais livre, colocando as suas eletivas de acordo com os seus interesses e com as demandas que a escola poderia estar ofertando. Né? E aqui embaixo a gente tem aqui ó, um gráficozinho com as possibilidades de escolha do jovem. Né? A ideia desse slide é justamente isso. Antes era mostrar que o jovem não tinha escolha nenhuma e que agora ele passa a ter mais autonomia para escolher. E quando a gente tem mais liberdade de escolha, a gente também tem mais responsabilidade, né? Então, ó, o ganho para o desenvolvimento pleno desse indivíduo, né, de poder fazer suas escolhas, lembrando que sempre apoiado pela escola e pela rede na escolha, né? Tem todo um processo de matrícula, há uma flexibilidade, uma fluidez em poder caminhar, trocar de itinerário formativo, depois as redes vão, né, deixar vocês disso. Deixar vocês a par disso, porque ele tem que ter essa possibilidade, né? Eu estou dando muita opção para esse jovem. Como que de cara ele escolhe um itinerário formativo e faz o mesmo no ensino médio? Não, a ideia é que os itinerários sejam talvez até semestrais, para que o jovem possa, de fato, experienciar diferentes oportunidades em diferentes áreas de conhecimento, para que ele não fique, né, com a sua decisão inicial, né, vou para a área das linguagens, não, que ele possa fazer uma formação profissional e técnica, sempre respeitando a carga horária total. Há inúmeras possibilidades que, de fato, é muito peculiar de cada rede, de cada contexto. Certo? Então, eu acho que agora a gente pode chamar a Renata para voltar a conversar com a gente.
A gente vai falar um pouquinho sobre como que a gente se prepara para isso tudo que eu trouxe agora, que eu despejei aqui para vocês, né, Renata? Queres continuar, colaborar aqui? Com certeza, né? Obrigada, Helena. Obrigada, Juliana, né? Eu acho que é muita informação, né? Eu acho que a nossa pauta, né, ela traz muitas questões. Eu vou pedir para o Reinaldo, passar o slide para mim, por favor. E aí eu estava acompanhando o chat, né, no YouTube, e vendo assim que são muitas, né, questões. É impossível a gente acompanhar todas as questões, então a gente captura, né, alguns comentários e algumas perguntas. E de modo algum, né, essa fala, né, toda, né, esse momento nosso aqui significa um achatamento, né, na compreensão de todos os desafios e de todas as dificuldades mesmo, né, que esse cenário de tantas mudanças traz para todos nós, né? Eu acho que primeiro é reconhecer que junto com todas essas mudanças, todos esses, né, vem junto aí um tanto de desafio. Então, eu queria comentar com vocês, né, o seguinte: olha, não tem fórmula, tá, para resolver todas essas questões, né, para fazer com que os diversos desafios, né, estruturais, culturais, sejam vencidos, mas há algumas rotas muito promissoras, né, que nos garantem êxito, né, nesse processo. Nós estamos em processo. Então, as novidades são novidades para todo mundo, né? Vou pedir para o Reinaldo passar a tela, que eu gostaria de comentar, né, alguns entendimentos, algumas rotas possíveis, né, para a gente se organizar nesse cenário, né, de tantas mudanças. Então vamos lá. Não estou conseguindo ler direito, mas tudo bem. Primeiro, né, eu acho que existe uma compreensão, né, de que diante de tantas mudanças, nós nos fortalecemos se nos entendermos como uma comunidade de aprendizagem, né? O que que significa isso, né? A comunidade de aprendizagem, a ideia de comunidade de aprendizagem, né, traz junto uma percepção de que é importante construir, né, uma cultura de colaboração na escola, né? E aí é o momento, né, de transformar a cultura escolar, né, dentro de uma perspectiva de colaboração, de cooperação, que seja capaz de inovar nas práticas pedagógicas, mas também nos próprios processos de gestão, né, escolar, né? É um momento em que todos vamos ter que aprender juntos, nós vamos ter que tecer juntos, tá? Porque os desafios são de todos. Então, é muito importante, né, termos assim a corresponsabilidade, né, de apoiar os nossos colegas educadores, né, de desencadear um processo de aprendizagem por pares, né, um educador aprendendo com outro educador. Para isso, a gente precisa reconhecer, né, as competências e os conhecimentos que nós já temos, né? Então, cada escola, na figura de cada educador, né, já tem consigo na mão alguns conhecimentos e algumas competências. Quando eu falo alguns, são muitos, né? Da vivência direta, da experiência direta no trabalho com os estudantes. Então, é um momento de cada um identificar os seus pontos de destaque, né? Como pode contribuir para a sua comunidade escolar, transformando-a em uma comunidade de aprendizagem, em que todos aprendam juntos, tá?
uma outra rota, né, para esse entendimento é, ao compreender o que já temos, a gente mapear o que a gente precisa ainda ter, o que, que a gente precisa desenvolver como grupo de trabalho, como coletivo, no âmbito de competências e habilidades. Então, quais habilidades cada um de nós precisa conquistar, trabalhar, né, para poder, então, contribuir nesse processo de implementação dos novos currículos. O currículo, né, que em breve, né, todos nós vamos conhecer da rede de Minas Gerais, ele é uma navegação, né, dentro desse cenário nacional, né? Então, a Helena e a Ju mostraram muito bem, né, o que está em jogo nesses currículos que cada rede do Brasil, né, está elaborando. Então, o que está em jogo aí? Né? É a ampliação de espaços de participação do estudante, o trabalho sobre competências, né, o protagonismo do estudante, o investimento em práticas pedagógicas que se ancoram em métodos ativos de aprendizagem, ou seja, processos de aprendizagem que solicitam o engajamento do estudante, a mobilização do estudante, né? E então, o novo ensino médio, ele é um convite para ampliação desses espaços de participação do estudante, mas uma mensagem que eu acho muito importante, né, de dividir aqui com vocês, é que o novo ensino médio também, né, é um convite para ampliação dos espaços de criação, dos espaços de participação do educador, de cada um de vocês. Então, essa é uma questão que eu acho que é um olhar muito potente para a gente ter, né, sobre o novo currículo. Então, quando vocês receberem o novo currículo, pensem que esse novo currículo, ele vai ter uma arquitetura, né, pedagógica que favorece o protagonismo do estudante, mas também favorece o protagonismo e o desenvolvimento da autonomia do educador, né? É um espaço muito rico para que os educadores se reconectem, né, com os seus propósitos, com os seus interesses, né, e se realizem, né, na docência. Então, eu penso assim, todo momento de mudança, né, ele arrepia, né, a gente fica de cabelo arrepiado, às vezes fala, ai meu Deus, né, o que que vem? Mas eu não conheço, né, o currículo de Minas ainda, né, ele está aí avançando aí nas etapas, mas algo assim, uma lente, eu acho que essa nossa conversa aqui de hoje, ela é uma lente para quando vocês conhecerem o currículo, vocês já olharem para ele pensando assim, olha, esse currículo, ele abre janelas, ele abre espaços para que eu me movimente com mais satisfação e mais interesse, né? Porque não faz sentido algum se a gente pensa, se nós somos estimulados a trabalhar com os nossos estudantes na perspectiva das competências, né? Nada mais natural do que a gente pensar que nós, educadores, também precisamos desenvolver competências, né, para o mundo contemporâneo. Se nós somos convidados a falar de projetos de vida com os nossos estudantes e a trabalhar, apoiar os estudantes na construção de seus projetos de vida, nada mais natural do que a gente fazer um exercício de homologia e se apoiar, né, apoiar os nossos pares para a gente pensar nos nossos próprios projetos de vida, nos propósitos que nos movimentam na condição de educadores. Se nós estamos falando na incorporação de métodos de aprendizagem ativa
com os nossos estudantes, no sentido de ampliar os espaços de participação, de mobilizar os estudantes no seu processo de aprendizagem, nada mais natural do que a gente buscar a construção de uma cultura escolar também ativa, né? Que solicite também essa atitude ativa do educador. Então, isso tudo são buscas, né? Não tem receita, não tem fórmula, né? Tem rotas e mentalidades que nós juntos vamos ter que começar a construir, né? E aí o que eu queria falar para vocês, assim, vocês contarem com o Jungo, né? O Jungo foi criado para os educadores. Então, todas as nossas parcerias com redes de ensino e com a Rede de Minas, que é nossa parceira desde o inicinho do Jungo, né, no início do ano passado, mas todo o nosso trabalho nas parcerias com as redes, ele é focado no desenvolvimento profissional dos educadores. E o desenvolvimento profissional dos educadores, ele é observado por nós numa perspectiva integral também. Né? Então, os educadores, eles acionam, né, conhecimentos e dimensões, né, do desenvolvimento intelectual, mas também tem a vida que pulsa, né, tem as nossas dimensões afetivas, sociais, culturais, né, identitárias, né, que também tem que ser observadas no desenvolvimento profissional do educador. Então, o que eu tô colocando aqui é que é muito importante a gente também se reconhecer, né, nós educadores nos reconhecermos como parte desse processo e vislumbrarmos nesses novos currículos uma possibilidade de uma maior realização, né? Tem uma definição de mobilização que eu gosto muito, né, do Bernardo Touro e da Nisia Werneck, que eles falam o seguinte, que mobilizar é convocar vontades, né? Eu acho que a gente está nesse momento, né, de convocar vontades, para a gente se mobilizar como uma comunidade de aprendizagem, em que um pode aprender com o outro, tá? Então, contem conosco. Eu gostaria, né, eu ainda tenho que nós estamos chegando no finalzinho aqui, eu gostaria, né, eu volto já já, mas eu gostaria de passar para vocês, né, um vídeo, que eu acho assim muito inspirador. É um vídeo de 1 minuto. Eu vou pedir para o Reinaldo, né, passar esse vídeo para vocês, tá bom? Reinaldo, você passa o vídeo, um vídeo poema? Dar água às plantas sedentas, dê mais que o bastante. E não esqueça os arbustos, também os sem frutos, os exaustos e avaros. E não negligencie as ervas entre as flores, que também têm sede. Nem molhe apenas a relva fresca, ou somente a ressecada. Refresque também o solo nu. Voltamos, Renata. Joia, esse é um poema muito bonito, né, do Bertoldo Brecht, e chama Regar o Jardim, né, faz parte de um projeto, chama Espalhemos Poesia, é muito lindo, né, tem um canal no YouTube, né, eu sempre saio muito inspirada, com esse, né, com as pílulas poéticas desse canal. Bem, eu gostaria, né, de saber de vocês agora,
né? Reinaldo, passa para o slide 25 para mim, por favor. Bem, gente, nós vamos voltar então, né, com a imagem, né, com a sequência de carinhas, né, quando eu penso no novo ensino médio, como que eu me identifico, né? Eu queria saber como é que vocês estão saindo desse encontro e para a gente ver, né, se a gente conseguiu pelo menos atingir uma parte, né, do nosso objetivo de hoje, como a Ju bem colocou lá no inicinho do nosso encontro. Ju, Helena, vocês querem comentar algo? Ô, Reinaldo, pode voltar para a gente ficar todas juntas aqui. Ok. Ainda tem muita gente querendo sair correndo, meu Deus. Eu acho que a gente não atingiu o nosso objetivo. Multiplicação dos números 5, mas muita gente com o número 2 e número 3. Ufa, que alívio. 4. Né? Tem alguém pedindo o número 6. Mas aqui, olha só, enfim, a gente não conseguiu alcançar totalmente, né, nosso objetivo aqui, mas a gente espera, né, ter outros momentos para a gente começar então a mudar essas carinhas, né, para uma carinha de interesse, de curiosidade, né, de vontade de fazer diferente, de usar esse momento de mudança a nosso favor. Eu vou pedir para vocês, viu, ou Helena ou Juliana, compartilhem, por favor, um link. Eu vou pedir para todos vocês, nós vamos compartilhar no chat, um link, né, de uma enquete rapidinha, né, para a gente colher algumas sugestões, né, sobre a conversa de hoje. Então, é super importante que todos vocês preencham, né, um formulário rapidinho, 3 minutos para o preenchimento. E vou dando os encaminhamentos aqui finais. Assim. Primeiro, eu queria falar da nossa satisfação, né, assim, e agradecer muito. Foi uma média aí de 8 mil educadores conectados conosco ao vivo, né? Em alguns momentos, mais de 8 mil. Para a gente, assim, é a cereja do bolo, né? Esses momentos aqui são cerejinhas, né? A gente gosta desse contato, eu amo esse contato. E eu espero, assim, ansiosamente, que a gente tenha oportunidades de se encontrar em formações mais dialógicas, né? Estamos todos aqui nesse contexto remoto, e muita gente, né? Então, é difícil conversar com todo mundo. Ah, eu tô vendo uns doizinhos aqui, ó, aparecendo. Gente, que sucesso no chat, tô amando isso. Agora começaram a aparecer os doizinhos. Obrigada, gente. Mas, então, vamos juntos, né? Quem virou dois aí, vamos pegar na mão dos colegas, né? Que ainda estão de cabelo em pé ou com vontade de dar no pé, né? E para a gente trazer aqui para o número 2, né? Tem gente, eu queria se agradecendo aqui, voltando atrás. Graças. Ai, que... E escolhendo dois números, né? Assim, tá um pé lá, outro cá. Não, então já demos um passinho para frente, né? Eu acho que já demos um passinho e é um passinho de cada vez, né? Eu quero agradecer, então, muito, né, de novo, o convite da Secretaria de Estado de Educação de Minas Gerais, em especial a equipe da Escola de Formação e Desenvolvimento Profissional de Educadores, né, representados aqui pelo Weiner, pela Mônica, que ficou no chat, o Reinaldo, nosso super parceiro na transmissão, né, Reinaldo, faz um favor para mim,
Coloca na última tela. E eu queria convidá-los, né, para vocês entrarem no site do IUNGO. Tem muito material, né, feito especialmente para apoiar os educadores. Então, tem material, tem uma série temática sobre projetos de vida, né, que inclui vídeo, inclui roteiros pedagógicos. Tem uma série que acabou de sair do forno, maravilhosa, linda também, com materiais em vídeo, PDFs, pautas formativas sobre inclusão, né, uma temática assim muito forte e necessária, né, para a gente se aprofundar. Vocês podem também, Reinaldo, passa mais uma telinha para mim, por favor. Vocês podem também né, nos acompanhar aí né, no nosso Instagram, no perfil do Instagram, arroba Instituto Iungo. Tem sempre novidade, tem sempre muita coisa acontecendo, né? E que tem como destinatário prioritário educadores e educadoras de todo o Brasil, né? Então tem muita coisa bacana lá, tá bom? Agradecer minhas bravas parceiras, né, da manhã de hoje, Helena Schmid e Juliana Leonel, né? Toda a equipe, né, do IUNGO, a Mônica, né, que é liderança de implementação do Instituto IUNGO, com a Secretaria de Estado de Educação. Eu não vou ser nem maluca de sair falando todos os nomes aqui, mas eu quero muito agradecer e agradecer a todos vocês que estavam conectados conosco. Ju e Helena, vocês querem se despedir? Quero. É claro. Quer ir primeiro, Helena? Só pode ser, né? Agradecer esse momento, né? Eu, enquanto a Renata falava, eu olhava o chat, via muitas questões, né, importantes que atravessam a implementação de um currículo, né? É só reiterar que quando a gente vem aqui, a gente está com um olhar muito cuidadoso para essas demandas do corpo docente também, né? Então a gente respeita muito, né, a profissão, nós somos educadoras também, a gente acolhe muito essas questões e por conta da limitação do espaço e do tempo, né, a gente traz um assunto específico, mas eu queria agradecer e que a gente possa se encontrar em outros momentos para continuar nessa caminhada. Obrigada. Também Ju. foi um prazer participar aqui com vocês. Eu vi aqui no chat muitos comentários, né, assim, que vão nessa direção. Ah, é interessante proposta, mas a realidade é outra. Colocar em prática é um desafio, né? Então, só queria comentar, né, que o novo ensino médio, na verdade, ele foi concebido justamente por entender que a realidade é outra, né, e que os desafios estão aí mesmo, que é esses desafios de realmente trazer esses princípios, essas propostas para a prática. Então, na verdade, essas inovações assim mais profundas que foram desenhadas, elas vão mesmo ao encontro dessa ansiedade, desse incômodo, né, de vocês de perceber, né, que os desafios são realmente grandes. Então, é só para dizer que acho que vale a pena, né, se abrir para conhecer e para experimentar, né? Eu acho que é uma aposta que eu também torço para que dê muito certo, mas ela faz parte de uma construção de todos, né? Assim, para que a gente pense que não é algo que vem enfim, de cima para baixo, que vem construído sem esse contato mesmo com a realidade, né? Eu acho que ele vem justamente de uma pressão da própria realidade, mas que, enfim, é um processo que todo mundo tem que dar as mãos nessa construção. Então, obrigada, bom dia, espero ter esses outros momentos com vocês. Obrigado, obrigado, Ju, obrigado, Renata, obrigado, Helena. Todos me ouvem? Perfeito. Meus queridos, como a Juliana acabou de dizer, isso foi uma provocação, essa live, né? Essa formação foi mais uma provocação para vocês começarem a se instigar, a pesquisar e
Eu estou aqui para reforçar com vocês agora, entende? Para vocês aquietarem, acalmarem o coração de vocês. Esse foi realmente o start do que a gente tem planejado com vocês. Então, como eu disse para vocês antecipadamente, a gente vai passear sobre o novo ensino médio, sobre o nosso currículo no decorrer de todo o ano de 2021. Então, fiquem muito tranquilos que todos vocês vão ter a oportunidade de realmente mergulhar nessa nova estrutura, né? Hoje a gente pincelou sobre essa nova estrutura para que vocês já se instigassem a estar, entende? Quem ainda não teve condições ou ainda não teve realmente... o start de estar iniciando essa busca para realmente ligar o botãozinho e perceber que isso está aí batendo na porta da gente, principalmente quem está trabalhando com o ensino médio, e a gente precisa correr atrás de nos inteirarmos sobre esse novo ensino médio, que é a realidade que nos bate à porta, principalmente nesse tempo de pandemia, né, nesse tempo de ensino remoto. E falando em ensino remoto, para amanhã, a gente vai ter uma live que vai falar exatamente sobre tecnologias que a gente pode utilizar para o ensino não presencial. Então, fiquem atentos que amanhã a gente vai estar resgatando algumas tecnologias que podem ser utilizadas, falando das tecnologias que a secretaria já disponibiliza para vocês já a partir desse ano, os upgrades que a gente fez. Então, vai ser uma live bem interessante também amanhã, que casa perfeitamente com o que a gente já vem conversando desde o início da semana, tá certo? Mais uma vez, obrigado a todas as formadoras, obrigado ao Instituto Iungo, e aí nessa eu aproveito para agradecer ao Paulo, que é o diretor, mais uma vez, a Mônica, Renata, Juliana, e a todos vocês que estiveram aqui conosco na live, pessoal. A gente se encontra amanhã, eu vou passar a palavra de novo para as meninas, caso elas queiram encerrar, falar mais alguma coisa, mas muito obrigado pela audiência de todos vocês, eu estou surpreso com quantos profissionais a gente teve hoje também, até o final conosco, e mais uma vez se acalmem que a gente está só começando a estudar o ensino médio, o novo ensino médio, tá? Muito obrigado a todos. Obrigada. Então, eu só queria agradecer, né, ao professor Alisson e à professora Arlesiene, né, que gravaram os depoimentos para a gente. Né? Então, para a gente, a participação deles foi muito bacana, porque eu acho que aproxima, né? Nos coloca mais próximos de cada um de vocês. Tá bom? Então, um ótimo, né, restinho de semana, com muitas formações ainda, né, com muitos momentos de conversa e de aprendizagem, né, de aprendizado juntos, tá bom? Obrigada, Wenner. Muito obrigada. Tchau, tchau. Bom dia para todos, até mais. Obrigada.